C'était mon pied, ça! Tu te rends compte que tu vends des produits volés? Délicieux sport, sans bio, on le mérite. Vous êtes à côté des autres. Wow, hé! N'essaie pas de soulever ça tout seul. Hey, attention! Wow, isto é uma coisa da época do Avery. Onde é que arrasaste isto? Ah, amigo, esse item é muito raro. Faça-me um desconto. $500? Então, estás a gozar? Nem sequer sei se é verdadeiro. Dou-te $50. $400. E é verdadeiro. Já tive outros compradores interessados. Vá lá, meu. 200, ok? É tudo o que tenho comigo. É-me impossível abdicar dela por menos de 300. É a minha última oferta. Está bem, eu aceito. 300. Nate, a sério? Feito. Viste isto? É assim que se regateia. Se tu o dizes. Vocês são só justos a tom? Oui. Tu fais ça depuis aussi longtemps que moi. La très bonne idée ce soir, je ne vois pas une chose qui me plaît. Moi non plus. Hey Nate, queres comprar uma coisa destas? Só ali só um maluco vestiria uma camisa dessa. Ah, um maluco charmoso. Comment ça va, toi? Je viens d'avoir des nouvelles de mon fils. Des bonnes nouvelles, ouais. Justement. Je suis vraiment dans un état. Quel est votre père? Ele tem razão. Cheira mesmo bem. Queres comprar uma maçã? São as melhores do mercado. Olha, há mais maçãs no mercado, mas melhores que estas não. Só 1.500 ariaris. Olha, tens ar de quem já comia uma maçã. Só 1.500 ariaris. J'aime bien vu à la façon com licença. Aqui está. Trancada. Vamos ter de entrar à socapa. Discretamente. Implícito na expressão à socapa, sabe? Ah. Ei, olha para isto. Aquela janela ali está partida. Ei, Sally. Acho que dá para passar por aqui. Também acho. Porra! É uma grande queda. Ah, tudo bem aí atrás? Vai ao teu ritmo e eu vou ao meu. Sim, pelo menos aprecias a paisagem. Ok, vejamos o que há por aqui. Torres. A insígnia do Edward England, tal como o mapa dizia. Então o que é que procuramos? Boa pergunta. Muito alta. É. É sim, senhor. Quanto é que apostas que... Acho que estamos no tempo certo. Um gajo com um vaso grande. São símbolos do zodíaco. Olha, é o leão. Ah, o touro.
Sim, quatro signos. E quatro sinos, mesmo lá em cima. E estas coisas no meio do chão parecem cadeados. Já vi. Vamos pôr os sinos a tocar. Estamos no sítio certo. Telefone ao Sam. É para já. Escorpião, aquário, leão, touro. Voicemail. Ei, Sam. Parece que estamos na torre certa. Telefona. A rede não é das melhores nesta cidade. Bem, não há razão para esperar. Já volto. Troca! Oh, bolas! Com o caneco! Ei, vem só, Sally, o relógio ainda funciona! Sim, eu reparei! Agora tenta não ficar preso nas rodas dentadas aí em cima! Podes crer! Notícias do Sam? Ainda não. Só deve estar bem. Deve ter-se esquecido de carregar o telemóvel. Funcionou, Nate! Ah!
fixe. Outra-se depois dos ouvidos! Menos dois, faltam dois, rapaz! Bem, deixa ver. Ugh.
Foi divertido. Estás bem, Sam. Ok, Sally, consegui. Isto vai fazer barulho. Sally, cuidado! Desculpa, a manivela partiu-se. Sim, tenta não atirar mais nada para a sua vida, ok? Vou ter de ser eu a pô-la a tocar. Ok, vamos lá. Isto? Ei, Sally! Oh, merda! Mas pelo menos consegui abrir a porta, hã? É uma maneira de fazer isso. Estás bem? Ainda não sei. E tu? Sordo? Anda. Vamos ver o que o Avery tem guardado para nós.